Olha, vai ser um almoço no próximo sábado, dia 26 de maio a partir das 11h30 da manhã no Salão Porta Aberta, na Catedral São Paulo Apóstolo. E por um motivo muito especial para bancar bolsas de estudo no ensino médio para alunos de escolas públicas, hoje aqui de Blumenau. Uma iniciativa muito louvável, quem vai explicar pra gente é o presidente do Rotary Clube de Blumenau Garcia, o seu Vanderlei. Seu Vanderlei, essa é uma iniciativa de vocês, rotarianos, que vocês já Existe aqui em Blumenau há mais de 10 anos e tem formado alunos, preparando aí adolescentes para o vestibular e até para a vida profissional, né? Exatamente, isso é uma iniciativa então do Rotary Clube Blumenau Garcia, onde a gente seleciona alunos de seis escolas municipais. Então, o melhor aluno dessas seis escolas ele é contemplado com uma bolsa de estudos integral numa escola particular. Qual o histórico de vocês nesses anos todos de projeto? Quantos alunos já formados? Nós temos hoje já seis alunos formados, cinco cursando já a universidade e um prestando vestibular. Resultados que imagino para vocês tenham sido extremamente positivos, né? Muito positivos. Por sinal, quatro desses alunos formados, eles foram contemplados com a premiação do colégio como melhor aluno do terceirão. E para que tudo isso se torne realidade, a comunidade também deve participar e pode fazer a sua parte, né? Com certeza, com certeza. Com isso. É, eles podem estar participando do, do evento, que é o Polenta com Galinha, que a gente vai realizar no dia 26, né? Então, almoçando com a gente lá, é, provando o sabor da solidariedade, que é o lema do nosso evento desse ano, ele pode estar contribuindo para que a gente possa proporcionar essa bolsa de estudo para mais alunos. Então essa bolsa, esse, o, a renda desse evento proporciona três anos letivos. Do, do aluno, primeiro, segundo e terceiro ano do ensino médio. Quanto custa polenta com galinha e como adquirir os ingressos, né, os convites para poder participar desse almoço solidário? Então, o, o ingresso custa R$ reais e pode ser adquirido junto aos companheiros do Rotary Clube de e Garcia ou, a, ou no dia lá no, no evento também vamos ter ingressos à vendas lá na, na hora. Obrigado pelas informações, parabéns pela iniciativa, né? E aí fica o convite para você, morador de Blumenau e de toda a região, participar dessa polenta com galinha. No próximo sábado, a partir das 11h30 da manhã, vale a pena contribuir. Volto com você no estúdio do Balanço Geral.